Olá pessoal, estamos iniciando aí mais uma videoaula. Vou dar continuidade aqui ao nosso curso em básico aí, né, de linguagem de programação Ladder. Hoje eu vou ensinar para vocês aqui a questão do liga-desliga. Muitos eletricistas sabem ligar um painel, né, ligar um motor e desligar um motor através de um painel, com um botão liga, um botão desliga, isso é tranquilo. Mas às vezes ele tem dificuldade de entender como que isso é feito no CLP. Então vou fa fazer aqui uma breve demonstração e vou mostrar para vocês como fazer o liga e desliga com selo no programa do CLP usando a linguagem Ladder. Normalmente, né, gente, para poder ligar aqui um motor, né, você tem aqui, você tem um circuito trifásico com os disjuntores, né, o disjuntor aqui de alimentação, você tem um contator, que é o contator principal, você tem aqui um relé de proteção sobrecarga, né, caso a corrente do motor suba, né, um certo nível lá acima da corrente nominal, ele tem que desarmar, né, desligar o meu contator, e aqui o meu motor. O circuito de potência, gente, tanto para acionamento via painel, né, a lógica elétrica mesmo, né, de montagem de painel, a convencional, é o mesmo, o circuito de força é o mesmo para o circuito de feito no CLP, tá? Então o circuito de potência ele não muda. O que muda é o seu circuito lógico, né, que a gente chama lá o circuito de controle. Então normalmente o circuito de controle, né, para vocês que são eletricistas, que já trabalham na área, né, acompanhe comigo aqui. Normalmente você tem aqui uma fase, né, chegando, você tem lá o relé térmico, né, o contato do relé térmico. Normalmente você vai ter que usar o contato NF, né, porque quando ele atuar ele vai abrir, vai desarmar o motor. Você tem aqui o botão, né, a botoeira, que é o botão desliga, que ela tem que ser um botão NF, né, porque ela tem que dar condição do circuito ligar sem eu apertar o botão. Você tem aqui o botão liga, que seria, estou chamando aqui de B1. Você tem um contato normal aberto, acionando o que? A bobina, né, o A1 e A2 do seu contator K1. E aqui a fase S. Com isso, né, quando eu apertar esse botão, a fase R vai vir, vai no A1 e o A2 vai para a fase S. Com isso, vai energizar o contator. Energizando o contator, ele vai atuar aqui o contato de selo dele, né, do K1. Atuando o contato de selo, eu posso soltar o botão liga aqui, que ele vai manter ele ligado. E a qualquer momento que eu apertar o desliga ou acionar uma sobrecarga, o que que vai acontecer? Vai desligar o meu contator, desligando o motor. Beleza. Mas e aí, professor? E agora como que eu faço isso com o CLP, né? Como que eu ligo isso no CLP? Então, basicamente, o que que você vai precisar? Você vai precisar de usar três entradas no seu CLP, que são as entradas físicas, né? Ó, o liga, o desliga e a sobrecarga. E no caso aqui, eu usei três contatos normais abertos. Ou seja, você não precisa de usar um botão fechado, o contato fechado, né, do botão. Você pode colocar tudo aberto lá que funciona, tá? A lógica funciona. Depois nós vamos fazer, né, eu vou passar tipo uma atividade para vocês tentar fazer, utilizando os contatos do jeito que eles estão aqui, fechado, fechado e aberto. Mas, por enquanto, vamos considerar que eu usei um botão aberto para o meu liga, um botão aberto para o meu, aqui eu desliga, o liga, e um aberto para o sobrecarga. Então, você vai ligar todos na entrada física do seu CLP. Vamos pôr a entrada X0, X1 e X2. E eu tenho que definir qual saída que eu tenho. Eu só tenho uma saída nessa lógica, né, gente? Só tenho o K1. Então, eu vou pegar aqui, ó, usei uma saída que eu chamei de Y0. Como que isso é internamente do CLP? Um CLP com saída relé, que eu estou dando um exemplo aqui para vocês. Quando você aciona uma saída Y0, por exemplo, ele vai acionar um relé interno do CLP. Esse relé interno vai disponibilizar para você aqui na saída do CLP o contato do relé. Então, no caso aqui, eu peguei o comum do meu contato, coloquei 24 volts. Quando esse relé atuar, ele vai fechar. Vai jogar 24 volts aqui, ó, em um relé auxiliar. Eu estou usando um relé auxiliar, por quê? Porque vamos supor que esse contator aqui, a bobina desse contator, ela exige uma corrente muito maior. Então, se esse contator ficar ligando, ligando, desligando várias vezes, esse contato aqui, ó, se eu ligar ele direto no contator, esse contato aqui vai danificar. E com o tempo, eu vou ter que trocar esse relé. E ele está lá dentro do CLP, então isso me cria um problema, né? Como que eu vou trocar? Eu vou ter que tirar o CLP, mandar fazer manutenção nele, então isso é crítico. Então é prática, né, no, normal, comum, você usar um relé de interface externo. Então, no caso aqui, eu estou usando um relé de interface externo, um relézinho de 24 volts com a corrente baixa. E o contato desse relé aqui é que vai energizar aqui, ó, o contator. Ele vai fechar, o contator vai fechar aqui a fase R e a fase S, e ele vai energizar. Energizando o K1, o que que vai acontecer? Vai ligar o meu motor do mesmo jeito. Só que eu tenho que fazer a lógica, né? Porque eu tenho que apertar o botão para ligar, né? Apertar o outro botão para desligar, e eu tenho que acionar aqui, se eu acionar o X2 também, que é a sobrecarga, ele também tem que desligar o motor. Então, no caso aqui, eu vou fazer uma lógica parecida com essa, né? Que se eu apertar o liga aqui
ele vai ligar, se eu apertar o desliga, vai desligar. Então, como que é feito isso? Olha, vamos analisar pela primeira aula que vocês viram. Eu falei que você tem que pegar o estado que vai estar o botão quando você o acionar, né? Então, vamos supor, quando eu acionar o botão liga, né? Quando eu acionar o botão liga, o que que eu vou ter aqui na entrada? Ele é um botão normal aberto. Se ele é normal aberto, está chegando zero. Aqui está chegando zero. O botão desliga. Na verdade, esse, o B0 é meu desliga. Deixa eu só mudar aqui. Esse aqui vai ser o B1. Esse aqui é o B0, que é o desliga, tá? Então, o meu B1 está com zero, o meu B0 está com zero e meu térmico, meu sobrecarga está com zero. Por que está com zero? Porque o contato está aberto. Se está aberto, não está chegando um, está chegando zero, tá? Só que é o seguinte, o meu botão liga, ele tem que ativar somente quando eu apertar o botão, né, gente? Você pode ver aqui, ó, o sobrecarga já está dando condição sem apertar, o botão desliga já está dando condição sem apertar. Mas o B1 só vai dar condição quando eu apertar esse botão. Beleza, quando eu apertar esse botão, aqui vai ser 0 ou vai ser 1? Vai ser 1, né? Porque quando eu apertar o contato vai fechar e vai jogar nível lógico 1. Se eu quero que ele seja verdadeiro com nível lógico 1, eu mostrei para vocês na aula passada, eu vou colocar o contato aberto, que é o contato que pergunta, essa entrada está em 1, né? Então esse aqui vai ser meu X0. Beleza. Só que eu dependo do liga e o desliga. O desliga já tem que estar dando condição e já tem que estar ativado sem eu apertar, porque o desliga só vai dar, vai tirar a condição de liga quando eu apertar ele, que ele vai ter que desligar. Então, sem eu apertar o botão desliga, ele já tem que estar dando condição. O que que está entrando na entrada desliga? Olha, na entrada desliga está entrando zero, sem eu apertar. Sem apertar e está em zero, então aqui vai ter que ser normal fechado. Está em zero, quem? O X1. Beleza. A sobrecarga também já tem que estar dando condição. Do jeito que o contato está ali, já tem que estar dando condição para a linha funcionar. Tá? Então ele está em quê? Está em zero. Olha, está em zero, então X2 também, que é meu sobrecarga, vai ser normal fechado. Esse aqui eu vou colocar o nome nele, falar que esse aqui é o liga. Esse aqui é o desliga. Esse aqui é o sobrecarga. Lembrando, gente, no CLP você pode colocar o endereço e também pode colocar o comentário da instrução ou o símbolo da sua instrução, tá? Para você poder trabalhar. Você pode trabalhar com símbolo e pode trabalhar também com endereçamento. Beleza, então se essa condição estiver desse jeito, o que que vai acontecer? Vai acionar minha saída, que é meu Y0, né, ó. Posso chamar aqui de Y0, posso chamar de saída, motor, né? Vou escrever aqui que ele é a saída, tá? Então, quando eu apertar esse botão aqui, vai ser 100, 100, liga o Y0. Só que é o seguinte, se eu soltar o botão aqui de novo, o liga, aqui volta para zero, né? Aí ele vai tirar, a saída vai desligar, eu não quero que ela desligue. Você pode ver aqui no circuito convencional que você tem um contato de selo paralelo ao botão liga, né? Então, paralelo ao botão liga aqui, ó, quem é meu botão liga, o X0, eu tenho que colocar um contato de selo da minha saída, que é o Y0. Então, eu vou fazer aqui, paralelo a ele, um contato de selo do meu Y0. Então, quando você fizer isso dessa forma, quando você apertar esse botão, vai ser verdadeiro aqui, como aqui está em zero, vai ligar minha saída. Ligou a saída, ela vai ativar o contato de selo. Eu posso ir lá e soltar o botão liga, ou seja, que vai voltar para zero. Essa condição aqui vai ser falsa, porque ela já não é mais 1, agora ela é nível lógico 0. Porém, já manteve o circuito energizado por aqui, ó. O circuito selou, né? Por isso que eu tenho que usar esse contato de selo. Agora vamos desligar, né? Quando eu apertar o botão B0, aqui vai a 1, né? E aqui está perguntando, ó, o X1 está em zero? Não, agora não está em zero, agora ele foi para 1. Se ele foi para 1 aqui é falso. Falsa, a instrução não está ativada mais. Ela desativada, ela não desliga lá. Desligou meu Y0. Se desligou o Y0, aqui vai para falso. Aqui vai para falso. Eu posso soltar o botão agora, né? Que esse botão eu fechei ele. Quando apertei, ele voltou a zero. Quando ele volta a zero, aqui volta a ser condição verdadeira. Porém, o selo já saiu, né? Como já saiu o selo, ele não vai voltar a ligar mais.
Então eu consigo ligar no B1, desligar no B0. E a qualquer momento que a sobrecarga ativar, ó, a sobrecarga só vai dar condição se ela estiver em zero. Está em zero? Tá. Vamos supor então que eu apertei o botão. Ele ligou. Ele veio que é verdadeiro. Ligou meu motor. Selou o motor. Ok? A condição normal. Eu soltei o botão aqui. Soltei o botão, ele volta aqui para falso, porém, ele já está selado. Do mesmo jeito, quando você aperta o botão aqui, ó, ele energiza e sela, você pode soltar o botão que ele mantém selado. Analogia bem parecida, tá, gente? Aí, o que que acontece? Vamos supor que aconteceu uma sobrecarga. O relé de sobrecarga atuou. Se ele atuou, ele jogou aqui para 1, né? 1, o X2 em 1, não é verdadeiro aqui mais, né? Ele é verdadeiro só se ele estiver em zero. Então, o que que vai acontecer aqui? Vai para falso. Tira o selo. Olha, ele quebra essa linha aqui, essa sequência aqui. Aqui vai para falso. Aqui vai para falso. E vai ficar desse jeito até eu tirar a sobrecarga. Tirei a sobrecarga. Aqui volta zero. Aqui vai dar condição verdadeira de novo. Ou seja, eliminei a sobrecarga. Agora eu consigo ligar. Então, esse aqui, gente, é o circuito liga-desliga da forma mais simples que tem para você poder fazer, né, ligar, né, uma saída. No caso, eu estou ligando o motor, mas poderia ligar qualquer carga, né? Poderia ser uma lâmpada, pode ser uma sirene predominante. Do mesmo jeito que está aqui, gente, isso aqui também é um liga-desliga com o desliga predominante. Se você segurar esse botão B1 apertado e o B0 apertado, o circuito vai ficar sempre desenergizado, né? Agora eu vou mostrar para vocês como seria um liga-desliga com liga predominante. Tanto aqui, quanto aqui. Então, aqui seria da seguinte forma. Vou apagar aqui, ó. O desliga, ele não fica mais na linha do botão liga. Ele fica juntamente com o selo. Os eletricistas aí, ó, que estão acostumados a fazer lógica de contatos, né? Então, vamos supor que aqui é meu botão B0. Esse aqui é meu desliga. Olha, se eu apertar aqui, vai ligar o motor e vai selar. Se eu apertar aqui, vai tirar o selo e vai desligar do mesmo jeito. Porém, se eu segurar esse botão apertado e esse botão apertado, o circuito vai manter energizado. Então, ele é um liga-desliga com liga predominante. Então, se eu quiser fazer isso no CLP, então, professor, o que é que eu faço? Olha, você vai fazer a mesma coisa. O selo não estava separado, o desliga não estava separado, eu vou colocar ele junto com o selo. Eu vou tirar aqui, então. Vou pegar o meu desliga aqui, ó, que é o X1, vou tirar ele daqui. Que é o X1. Então eu consigo ligar por aqui, vai selar. Se eu apertar aqui, o X1 vai tirar o selo e vai desligar do mesmo jeito. Se eu segurar os dois apertados, vai predominar a linha de cima, que esse aqui vai estar ligado direto. Esse aqui, se estiver fora, não faz diferença nenhuma. Então esse aqui seria um liga-desliga com o liga predominante. Então, dá uma revisada aí na aula para vocês poderem entender. Lembrando, gente, que a gente ensina muita coisa, né, no nosso curso de CLP, Programação em CLP e HM. Eu indico para vocês que estão acompanhando a aula, estão conhecendo agora essas aulas, né, a linguagem Ladder, né, desse momento. Lá a gente ensina como você baixar o software, né, tem a opção de você baixar um software que você pode simular isso aqui no seu CLP. Tá? Eu mais para frente posso fazer algumas simulações, mas aconselho vocês a entrar lá. E o software você pode baixar gratuitamente do site da Treinar Serviços. Você entra lá, www.treinarserviços.com.br, você tem a guia lá, cursos online. Então, onde você vai ter acesso aos nossos cursos. Mas você tem lá a guia download. Na guia download tem o software lá, que é o ISPSoft e o COMMGR, que a gente usa para poder fazer esse tipo de simulação. Tá? No nosso curso de programação CLP e HM, você aprende isso detalhadamente. Então, se você quiser conhecer um pouco mais do nosso trabalho, né, acesse lá e adquira esse treinamento. No mais, eu deixo essa aula finalizada por aqui e aguardo vocês no próximo encontro. Até mais, pessoal!